domingo, hoje dia 31 de março. Bem-vindo, feliz Páscoa a todos os internautas, web espectadores aqui do programa Mais de Família. Hoje, 31 de março, como eu já falei, neste momento temos 21 horas e 40 minutinhos. É isso, confere, produção, horário é esse. É, então tá. É, e amanhã, aliás, falando em amanhã será dia 1º de abril, dia das mentiras. Você, por um acaso, já sabe de onde surgiu essa ideia, esse negócio de dia das mentiras? Mas por que vamos falar do dia de amanhã? E hoje ainda é o dia de Páscoa, né? O dia da passagem. Ah, é, vamos aí conversar um pouquinho a respeito destas datas. Aliás, sobre o dia 1º de abril, o dia das mentiras no Brasil, o 1º de abril começou a ser difundido em Minas Gerais, onde circulou a mentira. A mentira, que era um jornal, um periódico de vida efêmera, dura um pouco, né? Foi lançado em 1º de abril de 1822, com a notícia do falecimento de Dom Pedro. Olha só, falecimento de Dom Pedro. Os caras anunciaram o tal do jornal, olha o nome do jornal, A Mentira, né? E essa mentira foi desmentida no dia seguinte, quer dizer, dia 1º de abril de 1828, noticiaram o falecimento de Dom Pedro e no dia seguinte foi desmentida. A mentira, o jornal, saiu pela última vez em 14 de setembro de 1849, 1828 até 1849, teve uma vida longa até, né? Convocando todos os credores para um acerto de conta no dia 1º de abril do ano seguinte. Imagina a sua história, né? Imagina a sua história, dando como referência um local inexistente. Quer dizer, chamaram? Não, hoje nós vamos pagar as contas, né? Chamaram os credores para um acerto, né? Convocaram os credores para um acerto no dia 1º de abril em um local inexistente. Ai, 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 ai. Aliás, falando em local inexistente, em data inexistente, não fiquem chocados, meus caros amigos do programa Nas Genville, nessa citação que vou fazer agora, até porque a Páscoa está um pouquinho longe do que comumente o pessoal costuma anunciar, né? O verdadeiro sentido da Páscoa, que aliás tem o seu nome, no Pessach, lá no hebraico, Pessach, que significa passagem. E este que aparece na tela aí agora, ó, esse aí, gente, ó, esse não tem muito a ver com a coisa, não. É, coelhinho, né? É, seria o símbolo do Joinville Esporte Clube, que meteu 3 no Havaí hoje? Não, é o símbolo da Páscoa, em 31 de março. Se bem que o que teve de coelhinho circulando na cidade aí foi muita coisa, né? Mas o verdadeiro significado da Páscoa é a passagem, bem como a ressurreição de Cristo Nosso Senhor. Nesse eu acredito, eu acredito que esse homem passou por aqui. Mas em muita coisa que está escrita aí, tem minhas dúvidas. Quem sou eu, né? Cabe ao acusador o ônus da prova, né? Então eu não acuso, mas eu tenho minha opinião, duvido, você tem a sua, né? Legal, mandaram cortar. A Páscoa é uma das datas comemorativas mais importantes do nosso calendário. É, exemplo do Natal principalmente, né? Atualmente é uma data tão comercial, né? Bem como o Natal também, né? Vamos lá, vamos puxando o fio da meada. Poucos lembram ou conhecem o verdadeiro sentido da Páscoa. Até porque, para além dos chocolates, gente boa, e os presentes, nem que dá presente, dá vestido para a mulher, dá aparelho de som, para o filho. Meu Deus do céu, né? Meu Deus do céu. É complicado, né? Além dos chocolates e dos presentes, a origem do termo que remonta aproximadamente, como eu disse, isso tudo nada é comprovado, são suposições de não há uma certeza nas datas. Então, aproximadamente há 1445 anos antes de Cristo. A história mudou muito ali, o que se escreveu, muito se perdeu,
muito foi mudado, modificado, muito se transformou. Isso é um dado científico, né? Isso é um dado científico, que muito foi modificado. Livros, né? Livros foram omitidos, né? Na compilação deste que os cristãos chamam de um master de todos, né? Livros foram omitidos que não contém ali, né? Por que será, né? Não sei. Mas para contextualizarmos, que aliás esse é o assunto, né? Nesse período, de acordo aí com o livro, os descendentes de Abraão, Isaac e Jacó viviam como escravos há mais de 400 anos, né, no Egito. E a fim de libertá-los, Deus designou Moisés como líder do povo hebreu. Está lá em Êxodo, capítulo 3, versículo 4 do livro, né? Em obediência a Deus, segundo o livro, Moisés dirigiu-se ao faraó a fim de transmitir-lhe a ordem divina: deixa ir o meu povo, para conscientizar o rei da seriedade da mensagem. Moisés, mediante o poder de Deus, invocou pragas. Não, olha como é que era a coisa. Vocês acham que a Páscoa era uma coisa? Ai, naquela época, certo, eles já escondiam o chocolatinho, o vinho, e todo mundo, aquele mundo cor-de-rosa. Olha como é que era. Moisés invocou pragas! É, para cima do Egito. E como julgamentos contra o Egito. E no decorrer de várias dessas pragas, o faraó até concordava em libertar o povo. Deixa o povo ir, deixa o povo ir. Mas a seguir voltava atrás e, né? E aí parava a praga, o faraó voltava atrás. Não, vocês vão ficar aqui mesmo. Aí jogava uma outra praga. E até que soou a hora da décima e derradeira praga, aquela que não deixaria aos egípcios nenhuma alternativa, segundo, né, senão a de lançar fora os israelitas. Olha só, hein? Olha só, hein? Deus mandou um anjo destruidor através da terra do Egito para eliminar todo primogênito, desde os homens até aos animais. Isso está lá em Êxodo 12:12, lá está lá no livro, né? Outro, enfim, Moisés foi lá, né? Abriu o mar vermelho, libertou o povo. E o outro sentido da Páscoa também, nesse contexto, é o renascimento de Cristo, né? O homem veio aqui, né, discordou do que acontecia na época. Sabe como é que é, né? O que todo mundo diz amém, esta é a verdade, esta é a verdade suprema. Veio Cristo e disse: não, pagãos, comercializando em nome de Deus. Foi lá, quebrou o tempo todo, expulsou esses falsos pregadores da palavra de Deus, que se aproveitavam, né? Que se aproveitavam da palavra de Deus para ganhar dinheiro. Jesus Cristo, nesse que eu acredito que esse homem teve por aqui, esse foi lá e tocou no cacete, botou todo mundo para fora, né? Tocou todo mundo para fora. O que que deu? Falou a verdade, pregou, foi um sábio. E quando as autoridades, tanto as eclesiásticas quanto as governamentais, perceberam: olha, gente, esse homem vai contar a verdade para o povo, daqui a pouco nós, quando subirmos aqui no altar, o povo não vai mais acreditar, porque eles já sabem o que está por trás, e aí nós vamos ser desbancados. O povo vai deixar de ser um rebanho, camelinho, aquele que anda encolhidinho. Falou, está falado, não pode questionar. Só um fala, ninguém pode questionar, né? Cristo disse: não. A conversa é olho no olho. E o milagre acontece através da compreensão e da verdadeira fé, né? Pena que hoje em dia, né, muito disso do sentido da Páscoa está perdido. E não são poucas as demonstrações disso, né? Começa ali pelo dai e recebe. Não vou nem falar nisso. Estão fazendo assim a quarta. Você está virando discurso político? É. Então tá bom.
Né? A prova disso é que o respeito, né, que temos aqui, olha só aqui em Joinville, na região norte do estado de Santa Catarina, na região norte da cidade de Joinville, tivemos neste final de semana, na Sexta-feira Santa, né, que é uma das datas, né, que o pessoal chegou, convencionou, vai ser esse dia, bom, beleza, né, que aí varia ali um pouquinho, né? Aconteceu aí mais uma demonstração de que a sociedade não entende, né? Tem muita gente que vai lá, diz amém na igreja, né? Ou lê o livro lá, né? Dali sai, dali faz e acontece, né? Olha o que aconteceu aqui no bairro Vila Nova, em Joinville. Bairro aqui encostadinho no bairro Costa Silva, do outro lado da BR-101, temos aí o bairro Vila Nova. Comerciante foi baleado no final da tarde de sexta-feira, quando fechava o estabelecimento. Isso está virando uma rotina de assassinatos aqui na nossa cidade. Dois homens chegaram armados e anunciaram um assalto. De acordo com a polícia, o proprietário, o senhor Luiz Carlos de Oliveira, de 49 anos, reagiu e acabou sendo alvejado por 3 disparos de arma de fogo. Ele permanece na UTI, os suspeitos não foram localizados. Porém, um celular de um desses miliantes ficou caído no local. E aí você já sabe, né? A polícia está investigando. E vai chegar, vai chegar, vai chegar. Eles acham que saíram numa boa. Fizeram acontecer, saíram numa boa. Vamos passar um dia gordo, né? Na véspera da Páscoa, né? Talvez até por essa má educação, a família toda desunida, né? Essas pessoas muitas vezes entendem que tem que ter dinheiro para comprar chocolate. Senão não é Páscoa. Se você não der um ovo de 40 reais, aí tem que dar pro sobrinho, pra sobrinha, pra cunhada, pra irmã, pro pai. Gente, são simbologias. São simbologias como esse coelhinho. E essas simbologias, né, a fertilidade do coelhinho, são simbologias. Aliás, coelho não bota ovo. Esse coelhinho é pra Gabi, hein? Coelho não bota ovo. E os verdadeiros tesouros estão na família. Na família. Pois é, falando em tesouro, falando em gordura, falando num dia gordo assim, né? A modelo joinvilense, aí, que representou Santa Catarina, venceu o Miss Brasil Plus Size. Não tem uma americana, hein? Plus Size. As mais gordinhas. As gordinhas, claro. Aline Zata, de 28 anos, representante de Santa Catarina, joinvilense, venceu na noite deste sábado último o título de Miss Brasil Plus Size. Plus Size em inglês quer dizer tamanho extra. Né? Assim, aos amigos aí do programa na Joinville, dominadores da língua inglesa, eu acho que é isso aí, plus size, tamanho extra, tamanho maior, né, tamanho grande. Se não for isso, por favor, me corrijam, nos auxiliem. O concurso voltado a modelos com manequim acima de 44 foi disputado por 40 candidatas que desfilaram em 3 trajes, traje casual, moda praia, putz, isso deve ser difícil, né? E gala. Keila, você não teria nenhuma chance nesse concurso. Será? Aline ganhou um carro 0 quilômetro, olha só, e um contrato com uma agência de modelos. Ela também vai representar o Brasil no Miss Universo. A questão é a seguinte: essa história de ficar se olhando muito no espelho, né? Ai, porque minha imagem, isso, ai, meu cabelo, isso, aquilo, ai, porque... O que interessa, o que faz a diferença, o que somos por dentro, gente boa. O que somos, a nossa relação no dia a dia.
adianta ser linda por fora, conheço muitas mulheres lindas por fora, mas que eu sequer consigo lançar o olhar para dizer um bom dia, um boa tarde, boa noite, porque sei qual é a reação, né? Desfilam, né? Uhum. E né, ficam nessa, né? Ficam nessa. Não tem namorado, não tem marido. Se arruma marido, é tanto do nhenhenhé, aí que não posso comer. Aí vira aquele negócio de bulimia, né? Que aliás é um pecado, né? Dar graças a Deus e ter uma saúde bacana, que tem o que comer, não. Aí eu comi demais, né? Que é isso, para manter-se magérrima com aparência doentia, né? Não, acho que o caminho não é esse. Ah, então, parabéns aí a modelo Aline Zata, de 28 anos. Que manda, vamos ver quem deve ser forte dela. E deve ser bonitinha, hein? Porque a beleza da mulher está numa mulher que está feliz, que vem contente. Ai, porque eu tenho uns quilinhos a mais. Ai, o meu manequim é acima de 44. Ai, eu não quero aparecer. Ai, por conta disso e daquilo outro, eu não quero aparecer. Ai, minha vida é terrível. Ai, eu não consigo emagrecer. Pra que isso, gente? Então quer dizer que eu posso engordar sem problema? É, né? Eu não disse que essa é a minha preferência. E essa é uma discussão para além. Olha aí, ó. Bonita, olha só. Essa é a Aline Zata. Aline Zata Stolf. Ah, tem o sobrenome alemão? Eu vi que logo. Olha aqui, ó. Ela de corpo inteiro. Deixa eu ver. Não vou comentar aqui que já estão virando toco aqui. Calma, não me joga chinelo. Não me joga chinelo no olho, não. No olho, não. Foto áurea. Aliás, falando em Áurea, abraço aí a Santa lá da Alemanha. Bonita. Aqui o Miss Brasil Plus Size. Ganhou. Hã? Legal. Aliás, vamos mandando aqui também um grande abraço aos brasileiros que moram na Alemanha, aos meus amigos. Do coração, pessoas que habitam no coração aqui de toda a família do programa Nós Joinville, ao Dieter, Angélica, toda a família, aquela família bacana, aí de Oberheisenberg, na Alemanha, um grande abraço ao Robert, à Catarina, alemão, Luisa, não te entender. E ao Alexander. Não, mas ela tem quem traduz, então vai trabalhar, rapaz, vai trabalhar. E outro também, a Santa, lá de Württemberg, em Bayern, na Alemanha, ela que é brasileira, também está lá. Fica aí uma feliz Páscoa, né, de renovação para todos eles. Olha o coelhinho que vai passar na tela para vocês. Então mandem alemão para as crianças lá, que eles vão entender, eles vão te assistir. Fröhlich Ostern, hier ist der Osterhase, hier ist der Osterhase, ich bin weiß, weiß, weiß wie der Schnee. Fica com musiquinha, olha aí, o coelhinho. Então, ein Kuss. Então tá certo, o programa Nós Joinville vai continuando nessa sua noite, domingo 31 de março, ano 2013. Isso aqui tu vai passar de notícia? Eu ia falar, né? Ô Gabi, presta atenção. Eu ia falar, né? Porque lá tá um pouquinho frio e as pulgas de um circo de pulgas, na Alemanha tem muito nisso, morreram. De frio. A família Schatzschneider está mandando beijo para a Alemanha também, tá? Opa! Schatzschneider, legal! O frio intenso que atinge a Alemanha matou uma trupe! Claudinho! Matou uma trupe de 300 pulgas! Ele deve estar dando risada agora! Sim, tu está reclamando que não, só que eram pulgas adestradas! Não é que os teus olhos com a pega que está amarrada ali fora? O bicho coça aqui, dá com o cotovelo dentro da casinha. Tom, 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 parece um tambor, né? Digo isso porque aqui em casa é igual. Moritz e a Pig também. De vez em quando arruma uma pulguinha, né? Mas não eram pulgas adestradas. E essas do circo, as que morreram, as 300 pulgas. Coitado. Nossa, precisava de uns dois cachorros para ter 300 pulgas. Não, mas acho que é um bom negócio, hein? Pega um poodle, deixa bem peludo que cabe 300, né? Morreram de frio. Morreram todas de frio. O diretor de circo de pulgas, Robert,
Björk, aliás, eu esqueci o Robert, né? Abraço Robert, aí da Alemanha. Diz que ficou chocado ao ver todas as pulgas mortas na manhã de quarta-feira, na caixa onde eram transportadas. Nossa. O circo precisou encontrar imediatamente pulgas substitutas, né, para cumprir com uma apresentação em uma feira na cidade de Mecklenburg-Vorpommern, no oeste da Alemanha. Michael Fauer, organizador das feiras, de feiras, né, da feira, disse à agência, a agência AP, que divulgou essa notícia, que um especialista em insetos de uma universidade próxima conseguiu preparar 50 pulgas para a primeira apresentação deste domingo. O diretor do circo disse que é a primeira vez que perde todas as pulgas numa apresentação por causa das baixas temperaturas. Essa foi para acabar. Eu vou perguntar para ele se ele não quer, se ele já ouviu falar de cachorro para pulgas. Vem aqui no Brasil! Não, ele tinha as pulgas numa caixa. Eu tenho dois patuá aí para ele cultivar pulga. Tenho dois patuá. Vão vender as pulgas. Não, pois é. Dinheiro, e não, pois é, nós matamos eles, querendo exportar um navio cheio de pulgas. Vai ter que ver o flautista de Hammond. E não, vou lá para expulsar as pulgas, que nem fez para os camundongos. Né? Olha que coisa interessante. Né? Mas e falando em frio, vamos saber como é que vai ficar a temperatura para essa semana. Ah, Gabi, só um pouquinho, Gabi, porque não entendeu. Existe circo de pulgas? Gabi. Ela não sabia que existia. Gabi, existe um circo de pulgas. É famosíssimo na Alemanha. É as pulgas, se colocar aqui, ó, vai puxar uma imagem aqui, ó. Vou botar aqui, ó. Vai puxar uma imagem. Pulgas que puxam carroças minúsculas. É, tem pulga que pula, ela vai pulando assim, ó. É a pulguinha. Assim? Vai pulando. Ela vai pulando. Uhum. E aí elas pulam corda também. Toim, toim. Lá vem a corda. Por um barbante, né? Por um barbante, né? Deixa eu mostrar a imagem aí, Gabi. Olha só. Olha aí, Gabi. Ó. Ali, Gabi, ó. Ó, olha lá a pulga, tá vendo? Lá na frente, em cima da unha do cara, tá a pulga, tá vendo? Circo de pulgas. Puxando uma carroça, não acredito. Acho que eu vou ganhar dinheiro com o Moritz e com a Pig. E lá na minha chora tem mais uns dois lá também que eu só escutava ele. Toc, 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 se coçando e batendo com o cotovelo dentro da casinha. Mas essas morreram de frio, né? Morreram de frio. E falando em temperaturas, vamos comentar com você agora como é que vão estar as temperaturas aqui para o norte e nordeste do estado de Santa Catarina. Digo que amanhã, segunda-feira, dia 1º de abril, e não é mentira não, o sol vai aparecer entre nuvens e teremos pancadas de chuva no final do período. Temperaturas vão oscilar entre 21 e 28 graus já para terça-feira, dia 2 de abril. Acabou a mentira ou não? Será? O tempo vai estar nublado e com chuva a qualquer hora. Temperaturas entre 21 e 26 graus. Quarta-feira, dia 3 de abril, o sol aparece com chuva também a qualquer hora. Temperaturas que vão oscilar entre 20 e 26 graus. A exposição aos raios ultravioleta deve ser evitada, porque os índices de raios ultravioletas permanecem entre alto e médio, tá certo? Muito cuidado então entre 9 horas da manhã e 3 horas da tarde. Nesse horário, a incidência de raios ultravioleta na pele pode e vai causar transtornos para você no futuro. Eu senti isso na carne e não quero que você sinta. A lua, esta que reflete o sol, também reflete um pouquinho de raios ultravioletas, sabia? Mas o banho de lua não faz mal a ninguém. Se você quer aproveitar, aí em São Paulo, em Araquari, em Curitiba, Cecília Carrion, pode se tomar um banho de lua, mas tome ao natural, né? De corpo inteiro, bronzeado de corpo. Já pensou se chega o lobisomem ali? Piludo! vai que rola, hein? Olha só, lua cheia! Temos agora nesse momento a lua cheia. O outono é a época em que estamos, e este outono, esta época do ano,
Essa estação vai até o dia 21 de junho. E para você que não quer se incomodar, não quer se incomodar com calor, esfria, esquenta, uma dica para você é, ao construir, utilizar os produtos da Inova Laje. Produtos da Inova Laje, um deles é a capa de laje de isopor com revestimento liso ou fresado e que vai aí proporcionar um isolamento térmico e acústico na sua obra. Além de torná-la muito mais barata, porque a obra mais leve, ela economiza em cimento, ela economiza em ferro, ela economiza em mão de obra, porque o pedreiro vai rebocar muito mais rápido a sua obra, o seu teto. Você quer saber qual é o telefone para você entrar em contato? Está aqui, ó, 47-343-63-255, vou repetir, 47-343-63-3255. Gente boa! Aproveitando, eu quero mandar um abraço para um chat Schneider que vai fazer aniversário dia 3 de abril. Vai entrar na maioridade. Dia 3 de abril, nossa amiga. Daniel! Eu vou avisar lá na faculdade, porque o Daniel está aniversariando. É, padrinha está de sacanagem com a filhada. Grande abraço, eu vou te dar um abraço pessoalmente aqui em Joinville. Tá certo? E já fico os parabéns aqui, então, é pré-anunciados, né? É, um grande homem, aliás. E aí, como é que fica pro Daniel, que não é pequeno, e ele vai fazer 18 anos, ele tem que se alistar, não tem? É, mas vai escapar porque hoje em dia tem que insistir muito pra ser. Mas ele é grandão, eles vão querer ele pro exército. Uhum. Então fica aí nesse abraço a Daniel Schatzneider, o programa Análise de Joinville vai terminando nessa sua noite de 31 de março, um domingo muito bacana. Espero que você tenha curtido, você que quer rever, o programa fica aí gravado na plataforma. Eu conto com a sua presença na próxima quarta-feira, às 4 horas da tarde, para mais um encontro, para mais interação aqui. Valeu, tchau, tchau, tô indo, volto na quarta.